Guarda-mirim, Caio! Oi, Léo. Eu achei uma ave, mas eu não sei qual é. Ela é meio peluda e tem um bico longo e fino. E sabe uma coisa? Ela não tem asas. Olha, eu tirei uma foto dela. Uma ave sem asas? Que estranho! É mesmo. Eu a vi dando umas voltas no mesmo lugar ontem à noite, sempre bicando o chão e fazendo um barulho bem alto. Ela deve ter perdido alguma coisa. Parece ser um mistério de verdade. Eu vou buscar mais informações sobre essa ave no computador. Ótimo! E nós vamos até você para resolver o mistério, Caio. Legal. Vou mandar a localização na Nova Zelândia. Vejo vocês em breve. Câmbio desligo. Câmbio desligo. Muito bem. Vamos aprender mais sobre essa ave misteriosa. O Caio deve estar ali na frente. Oi, Caio. O que você está fazendo aí em cima? Ah, oi, pessoal! Eu descobri tudo. Essa ave deve ter se perdido de casa. Então, eu fiz uma casa nova. Gostou do seu ninho novo? Ah, você não gostou? Ele é um kiwi, Kyle. O kiwi não mora em ninhos nas árvores. Eles moram em tocas no chão. Ah, um kiwi? Foi mal, kiwi. Não sabia que você morava numa toca. Ele está procurando de novo. O que será que ele está procurando? Nós estamos aqui para resolver isso, o mistério do kiwi exótico, de acordo com o maior detetive do mundo. O Sherlock Holmes. Para resolver qualquer mistério, tudo que você precisa fazer é olhar atentamente e pensar muito. Legal. Eu posso usar uma lupa também? Claro! Usa essa aqui. Será que o Kiwi tá com fome? Ele deve estar procurando minhocas. Minhocas? Eu tenho umas de gelatina. Você tá servido? Não? Sobra mais pra mim. Gostoso. Não acho que Kiwi deve estar procurando esse tipo de minhoca, Caio. Ele prefere minhoca de verdade. Minhoca de verdade é? Achei uma. Pode ir pegar, Kiwi. Era isso que você procurava? O kiwi não parece estar com fome. Não? Sobra mais pra mim. Brincadeirinha. Pode ir embora, minhoquinha. Eu já tô cheio. Olha, o Kiwi tá andando de novo. Vamos atrás dele. Ele nos trouxe até a toca dele. Vamos buscar pistas na casa dele. Deixa comigo. Me parece que é uma toca bem comum. Escura, confortável e intocada. O que é isso? Uma pista. Parece que são pelos. Vamos ver se são desse kiwi. Mas não parece ser igual. Tem uma cor diferente. Isso quer dizer... Que o kiwi tem um casaco de pelos de outra cor e está procurando por ele? Não, Caio. O kiwi não usa casaco. Quer dizer que o pelo na toca pertence a um outro animal, entendeu? Um intruso. Tem razão, Kate. Isso faz mais sentido. Mas quem pode ser esse intruso? O que você achou, Hiro? São pegadas. Não são pegadas de kiwi. Eles devem ser do intruso. Hora de descobrir quem é esse intruso. Eu te mandei uma foto das pegadas, Kate. Uma doninha? A doninha é um animal muito esperto que costuma incomodar as aves, principalmente as que vivem no chão. E tem mais pegadas aqui. Vamos lá, vamos seguir as pegadas. Elas podem nos levar até a doninha. Ali na frente, a doninha. Ele tem a mesma cor do pelo que achamos na toca do kiwi. Ele tá brincando com o ovo? Então é isso que o Kiwi tá procurando. O ovo. Hiro, Uhul! Pega a doninha! pare imediatamente. Hã? Cadê todo mundo? Ah, desculpa. Ah! Vem aqui! Espera aí. Cadê o ovo? Cadê o Hiro? Ele está ali. O ovo. Ufa! Conseguimos! Achamos o que o kiwi estava procurando. O seu ovinho, Kiwi. Mistério solucionado. Oi, Guarda-mirim, Caio. O que você vai fazer hoje? Oi, Léo. Ótimas notícias.
Acabei de descobrir uma nova espécie de animal. Ele tem o bico e os pés de um pato. Tem pele e corpo de lontra. E tem cauda de castor. Uau, parece que é bem diferente, né? Ele vai se chamar quilossauro. Ele sumiu antes de eu tirar uma foto. Ah, espera! Olha ele ali! Eu vou tentar tirar uma foto da minha incrível descoberta para mandar para você. Só que o nome dele não é quilossauro. É apenas um ornitorrinco. Com bico de pato, pés de pato, o corpo peludo de uma lontra e a cauda de um castor. Parece 3 animais diferentes em um. Ou um animal muito estranho. É o ornitorrinco. Ornitorrinco. Lamento, Caio. Na verdade, não é uma nova espécie. Ah, cara. Ah, pessoal, acho que o quilossauro, quer dizer, o ornitorrinco, quer que eu o siga. O que foi, amigão? Quer me mostrar uma coisa? Mas o meu quadriciclo não entra na água. Mas o nosso Jeep, o ornitorrinco 1, entra. Parece que o ornitorrinco precisa de ajuda. Manda sua localização, Caio. Já estamos a caminho. Ótimo! Até daqui a pouco. Câmbio final. Fica tranquilo, eles já estão vindo. São eles. No ornitorrinco deles. Oi, pessoal. Obrigado por terem vindo. De nada, Caio. Legal, amigão. Mostra o caminho. Uau, ele é veloz. Então vamos rápido. Ornitorrinco 1, ativar. Ei, cadê o ornitorrinco? Olha, ele está ali. Ele só mergulhou um pouquinho. Vamos seguir o ornitorrinco. Sim, senhor capitão. Olha, ele parou. O que ele está fazendo naquele tronco? Parece que ele quer chegar do outro lado do tronco. O que tem aí embaixo, amiguinho? Eu acho que o ornitorrinco está querendo chegar até o filhote dentro da toca. Guarda-roque! O tronco no chão deve estar bloqueando a entrada da toca. Por isso ele precisa da nossa ajuda. Vamos prender o tronco no ornitorrinco 1 e tirá-lo do caminho. Guarda-roque, você consegue nos ajudar a prender o gancho? Mas é claro, guardas mirins. Eu também ajudo. Cuidado aí! Olha, tinha mesmo uma toca aqui. Nós conseguimos! Tomara que esteja tudo bem lá dentro. Bem pensado, Hiro. Vamos ver onde ela foi. Bebês ornitorrincos. Conseguimos! Nós se unimos à família Ornitorrinco. O ornitorrinco é um dos bichos mais diferentes que existem. Eu queria ter descoberto essa espécie. Não se preocupe, Caio. Você ainda vai descobrir uma espécie tão legal quanto essa. Pessoal, estão vendo isso? É uma minhoca? Um inseto? Acho que pode ser uma nova espécie. Ela vai se chamar Quilagarta. Oi, Guardamirim Caio. Feliz Páscoa. O que você vai fazer hoje? Oi, Léo. Feliz Páscoa para você também. Eu estava procurando ovos de Páscoa e olha o que eu encontrei no mato. Um ovo de Páscoa gigante, pintado de verde e está quentinho ainda. Oh, é quase do tamanho do seu rosto, Caio. É verdade. Que ave pode ter botado esse ovo enorme? Seria uma galinha gigante? Só que não existe galinha gigante, Caio. Mas eu posso buscar mais informações no meu computador. Já achei. O ovo não é de uma galinha gigante. É o ovo de um emu. Um emu? Ele deve ter sido separado do ninho. Eu também acho que sim, Léo. Oi, Caio. Oi, Léo. Olha, eu achei mais um ovo. Eu vou ganhar a caça aos ovos deste ano. Parece que tá se divertindo nessa caçada, Caio. Temos informações sobre o ovo gigante que você achou. Não é um ovo de Páscoa. É um ovo de emu. O quê? Um ovo de emu? Isso mesmo. E não foi pintado de verde. Ele é verde. E nós achamos que o ovo de emu foi separado do ninho. Nós precisamos devolver o ovo para os pais agora mesmo.
Mas eu não estou vendo ninhos por aqui. Manda sua localização, Caio. E nós vamos aí te ajudar. Tenta manter o ovo aquecido. Tá bom, câmbio desligo. Oi, pessoal. Oi, Caio. Desculpe interromper a sua caça aos ovos. Onde você guardou o ovo de emu? Guardei bem aqui. Seguro e aquecido. Esse é o ovo de emu? Eu fiquei meio entediado esperando por vocês e tinha umas tintas sobrando. E é Páscoa. Eu achei que seria legal. O que vocês acharam? Eu acho que o mais importante é devolver o ovo em segurança ao ninho. É um ninho. Esses ovos são de outra cor. Bom, é diferente da cor original. E o ovo de emu é muito maior. Com toda certeza, esse não é um ninho de emu. Será que ele... Ah, para! Tô carregando um ovo. Eles só estão tentando proteger o ninho. De volta para os veículos guardas mirins. Vamos para outra parte da floresta. Pessoal, vocês ouviram isso? Será que é um emu? Espera a gente, Caio. Eu acertei! Tem 2 emus bem ali. O que eles estão fazendo? Eu acho que estão procurando uma coisa verde. Será que estão procurando o ovo? Vou buscar o ovo, Kate. Oi, emus. Vocês estão procurando isso? Ah, espera! Volta aqui! O que aconteceu? Os emus não reconheceram o ovo por causa da pintura. Não vamos perder tempo. Temos que alcançar os emus. Mochila jato, ativar. Eu vou te seguir, Léo. Eu tive uma ideia. Com certeza vão reconhecer o ovo agora. Bem pensado, Léo. Que Páscoa legal! Olha, emus, já tirei toda a tinta. É um ovo verde de emu. Estão correndo muito rápido para olhar o ovo. Quem está muito rápido? Guarda-Rock! Por que estão perseguindo os emus, guardas mirins? Estamos tentando devolver o ovo deles, mas eles ficaram com medo. Correr atrás deles pode não ser a melhor solução, Léo. Os emus são animais curiosos. Um objeto brilhante sempre atrai a atenção deles. Um objeto brilhante? Nós temos alguma coisa brilhante? Oi, Caio. O seu quadriciclo precisa ser lavado. O quê? Uau! Eu não sabia que meu quadriciclo brilhava assim. Tomara que ele brilhe bastante para atrair os emus. O quadriciclo brilhante deu certo. Ótimo plano, Léo. Eles viram o ovo. Isso, o ovo é deles. Conseguimos! Devolvemos o ovo para eles. A mamãe emu deve estar muito feliz por estar sentada sobre o ovo, aquecendo ele de novo. Na verdade, Kyle, é o emu macho que mantém os ovos aquecidos. Ah, ele é um bom pai. Então, será que eles vão devolver o meu quadriciclo? Não! Ah, na próxima eu acerto. Ah, oi, guarda-mirim Jane. Tudo bem? Oi, Léo. A Azumi criou um probleminha aqui. Ela derrubou um ninho gigante. Os pássaros estão bem? Estão, mas eles ficaram bravos. Olha a cara de bravo dele. Não sei. Ele parece bem calmo pra mim. Mas não está. O que a gente faz, Léo? Vamos ajudar os pássaros a reconstruir o ninho gigante deles. Passarinhos com um ninho gigante? Eu preciso ver isso. Ei, me espera, Kate! Fica calma, Jane. Estamos a caminho. Vamos chegar aí daqui a pouco. Câmbio desligo. Câmbio desligo. Oi, Jane. Oi, Zumi. De quem se esconderam? Ai, de pássaros bravos. Calma, Zumi. Vamos ajudar vocês a resolver isso. Mas onde fica o ninho deles?
naquela árvore, bem ali. Vamos lá. Ah, qual é? Os tecelões sociáveis não são assim tão bravos. Olá, tecelões. Para com isso! Eu me enganei! Eles são muito bravos! Ai! Por favor, a gente só quer ajudar! Nós já pedimos desculpas. Ai! Vamos sair daqui! Estão indo embora? Ufa! Será que acabou? Por que eles voltaram pro ninho tão de repente? Cobras. Eu tô vendo! Elas querem os ovos! Vamos lá, guardas! Nós temos que ajudar a proteger os ovos! Aqui, Kate, usa minha garra! Você e o Hiro levam os ovos para um local seguro! Pode deixar, Léo. Mochila jato ativar! Jenny, Sumi, ativar a tempestade de poeira! Entendi. Mochila jato, ativar! Cadê os ovinhos? Opa! Desculpa, não tem ovo pra você. Hora de ir embora. Deu certo! As cobras ficaram irritadas com a poeira! Meus parabéns, guardas! Tranquilo. Os tecelões sociáveis voltaram! Está tudo bem, Léo. Acho que nos perdoaram. Pronto, os ovos estão seguros aqui. Mas os ovos não podem ficar aqui para sempre. Temos que reconstruir o ninho o mais rápido possível. Esse trabalho vai ser muito grande. Falando em grande, Guarda-rock! Olá, guardas mirins. Ora, ora, o que aconteceu aqui? Entendi. Se querem reconstruir o ninho, tem uma coisa que precisam saber. Os tecelões sociáveis trabalham juntos para construir seus ninhos enormes. Enquanto a maioria dos pássaros faz seus ninhos entrelaçando gravetos e gramíneas, como se fizessem um cesto, os tecelões sociáveis costumam empilhá-los. É um grande trabalho, mas é possível se trabalharmos juntos. E aqui, nenhum guarda tem preguiça. Eu sei muito bem disso, Léo. Oh, sem problemas, senhor elefante. Eu tenho que ir embora. Mas o meu amigo quer dar uma mãozinha para vocês. Ou uma tromba. Que legal! Tchau, guarda-rock! Vamos lá, guardas. Vamos trabalhar com os tecelões para reconstruir o ninho. Vamos sim! Então esse é o plano. Todo mundo entendeu? Com certeza! Obrigado, Kate. A operação Construir o Ninho já começou. Já tá quase pronto. Kate, o que falta agora? Devolver os ovos, é claro. Vai nos dar essa honra, senhor elefante? Peguei! Missão cumprida! Foi um trabalho grande, ainda mais com aves tão pequenas. Isso mostra o quanto podemos fazer trabalhando em equipe. Inscreva-se no canal e clique em curtir.